Aí galera, vou mostrar pra vocês aqui, pé de acerola aqui da casa da minha mãe, olha lá. Rapaz, pé de acerola aqui, da acerola, benza a Deus, hein? Olha lá as bichinhas aqui, ó. Tá vendo? Tem mais, tem aqui e tá nascendo mais, ó. Olha lá. Eu vou tirar agora umas pra fazer suco. Olha lá. Esse pé de acerola aqui é muito produtivo. Olha lá as bichinhas, as grandinhas. Chega a estar vermelhinha. Nossa, é muito bom. O suco de acerola é forte. Vou tirar agora aqui, ó. Essa aqui, ó. Essas duas aqui, ó. Que da hora. Olha lá. Coisa linda, ó. Bastante aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem essas daqui, ó. Aqui tá nascendo mais, ó. As pequenininhas. Olha lá, essa. Vou tirar agora aqui umas pra fazer suco. Beleza, rapaziada? Olha lá. Lindas. Eu amo acerola. Muito, muito bom. Aqui, ó. Essas daqui, ó. Grande. Essas aqui são grandes. Olha lá, grandona. Hã? Forte abraço.